irmãos da Rede Amigo Espírita, canal 5, aqui estamos José Queiroz e Mari Lourdes para mais um programa Página Aberta. Hoje, com um título bem interessante que Emmanuel, como sempre, nos traz toda semana para nossa discussão e aprendizado. Vamos ver o que é que o livro Pão Nosso hoje traz para a gente. Não é isso, Mari Lourdes? Isso. Uma boa noite a todos e todas que estão conosco. E hoje, Paulo, ele vai buscar. Desculpe. Bem, defeitos materiais. Vamos lá, né? Hoje a gente fala justamente a questão, o texto proposto de Emmanuel, do ponto, ele busca da palavra de Paulo aos Tessalonicenses, na segunda carta, no capítulo 3, versículo 2. E o que é que Paulo, olha o título, né? Perdão, o que é que Emmanuel nos sugere, afinal? Porque ele sempre busca no título trazer um aprofundamento, trazer algo que nos faculte uma razão de ser e uma questão. Não é de todos. Não é de todos. E ele busca justamente na palavra do apóstolo Paulo, Emmanuel, a questão que está nesse texto de Tessalonicenses, que começa o seguinte, no capítulo 3, versículo 2. E para que sejamos livres de homens dissolutos e maus, porque a fé não é de todos. Interessante que, se a gente pega o texto completo, a gente verifica que Paulo estaria justamente preocupado com o que antecedesse coisas que na igreja de então, na igreja primitiva que estava se formando, poderia haver, digamos assim, infiltrações ou manifestações diversas do movimento, como que a gente observa muitas vezes no movimento espírita ou no movimento cristão como um todo, que poderiam não estar adequados, que não poderiam estar bem sintonizados com a realidade que veio do Cristo. Ao longo da história, ao longo do processo evolutivo como um todo, da humanidade, desde que Jesus trouxe a sua mensagem de amor, de fato nós observamos, por demais, uma verdadeira avalanche de absurdos, verdadeiros absurdos, que vieram em totalmente em desacordo. E o interessante é que, em nome dele, mas que se verificam em desacordo com a mensagem e com a exemplificação que ele deixou por nós. E é interessante, e no primeiro ponto do parágrafo, Emmanuel já começa dizendo justamente a questão que Paulo, dirigindo-se aos irmãos de Tessalônica, o apóstolo dos gentios, rogou-lhe concurso em favor dos trabalhos evangélicos, para que o serviço do Senhor estivesse isento dos homens maus e dissolutos, justificando apelo com a declaração de que a fé não é de todos, que é o finalzinho da mensagem. Através da palavra de Paulo, Emmanuel prossegue. Perceber-se-lhe a certeza de que as criaturas perversas se aproximariam dos núcleos de trabalho cristianizante, que a malícia delas poderia causar-lhes prejuízos e que era necessário mobilizar os recursos do Espírito contra semelhante influência. Nós sabemos que
estamos cercados por uma nuvem de testemunhas. E a todo momento, como está no próprio Evangelho, aliás, no Livro dos Espíritos, né, são, em muitos momentos, a influência deles é tão forte que em muitos momentos, em muitas ocasiões, são eles que nos governam as ações, a existência. E aí, observando essa premissa, obviamente, existem milhares de amigos da luz. Mas existem também outros milhares que são ainda ignorantes, não vamos falar que maus, mas ignorantes no tocante à realização e à luz. Aqueles que já entendem o processo, obviamente percebem, obviamente conhecem a importância do desenvolver interior de cada pessoa, vencendo a sua limitação, vencendo a sua dificuldade, desenvolvendo o que está em si, os germes, né, depositados por Deus, para esse seu processo de puliramento, de desenvolvimento, de aperfeiçoamento e realização por si mesmo. Por isso que a ação desses outros, dos espíritos já esclarecidos, é diferente da ação dos espíritos menos esclarecidos. Estes últimos, eles influenciam, eles buscam, eles mascaram, eles literalmente coagem os indivíduos a fazer o que eles pretendem que façam. Já os outros, não. Os outros, eles podem até sutilmente, né, dar, digamos assim, uma dica, verificar uma questão proposital ou outra, mas de forma muito sutil. Porque somos nós que temos que entender, somos nós que temos que desenvolver, somos nós que temos que nos antenar. E aí, pela premissa do entendimento, pela premissa do desenvolvimento, a gente vai melhorando. E nesse cenário de, digamos assim, de escolhas de nossa parte, obviamente, em muitas circunstâncias, nós nos deixamos levar pelas influências dos menos infelizes e nos tornamos também, obviamente, menos felizes. E temos sempre que arcar com as consequências de todas as responsabilidades assumidas de forma inadequada, de todas as questões que, ao invés de resolvermos, muitas vezes, né, reagimos e complicamos os processos que, com um pouquinho de suor, com um pouquinho de sacrifício e renúncia, às vezes, nós poderíamos estar bem melhores. Mas a voz da razão, a voz do desenvolvimento interno, é um processo também de amadurecimento. Daí, quando Paulo diz, a fé não é de todos. Ele está buscando essa questão, né, da gente entender, da gente procurar dinamizar uma certeza, não do que vem de fora, mas sim do que é de dentro. Isso é tão interessante, esse estudo, né? A gente vai ler um pouquinho mais o que Paulo fala e depois a gente vai tentar discernir, vai tentar discorrer sobre essa questão da fé. E, obviamente, crença. Que muitas vezes a gente, no nosso dia a dia, no nosso dizer, a gente ventila, a gente acha que é uma coisa única, fé e crença. Mas tem questões filosóficas, questões de entendimento que as colocam em processos totalmente diferenciados e que fazem toda uma diferença. A fé, ela é conquista. Já a crença, né? E o que é conquista, perdão, antes de
entrar na questão da crença, o que é conquista não pode ser passado adiante. É individual e intransferível. Mas já a crença é algo que pode ser multiplicado, é algo que pode ser colocado e levado por outras pessoas. Porque é algo mais superficial, é algo exterior. E aí a gente vamos para frente. Né? Emmanuel prossegue no primeiro parágrafo dizendo: o grande convertido, em poucas palavras, gravou a advertência de valor infinito. Nesse pequeno trecho, não é de todos. Obviamente, falando da questão da fé. Vamos lá. Vocês me desculpem, por enquanto, a ausência de Mari Lourdes, mas ela foi acometida, né, por uma questão alérgica e teve que se ausentar para ver se recupera. Né? Faltou a voz aqui no imediato e quem sabe, né, o porquê. Mas estamos aqui firmes com vocês. Assim que ela se recuperar, ela também estará conosco aqui. Okay? São duas máquinas, duas estruturas de trabalho uniforme no mesmo denominador. Mas aí, vamos, que a espiritualidade também está conosco. Só apenas não a vemos, mas sentimos e internalizamos o seu conteúdo. E tem tudo a ver com o que a gente está estudando aqui hoje. Pois não é de todos. Né? Vamos para frente que a gente chega lá. Vou continuar o texto. O grande convertido, em poucas palavras, gravou a advertência de infinito valor, porque, em verdade, a cor religiosa, olha que interessante, a cor religiosa caracterizará a vestimenta exterior de comunidades inteiras. Quando ele fala de cor religiosa, ele está falando, se a gente for observar no contexto histórico, cultural, ele está falando de crença. Né? Está falando de crença. Então, a cor religiosa caracterizará a vestimenta exterior de comunidades inteiras. Mas olha o que vem adiante no tocante a questão da fé. Ele lança uma partícula adversativa, e a partícula adversativa, a gente sabe, ela vem no sentido de trazer uma ideia contrária à primeira questão, à primeira sentença. Mas a fé será patrimônio somente daqueles que trabalham sem medir sacrifícios, por instalá-la no santuário do próprio mundo íntimo. Chamando aqui Mari Lourdes, acho que ela já se recuperou um pouquinho, né? Está voltando aqui para poder abrilhantar mais o nosso estudo. E aí ele diz mais: a rotulagem de cristianismo, gente, isso é muito sério. A rotulagem de cristianismo, então, não é aquele cristianismo de realização, de transformação, de multiplicação, de árvore mesmo, enraizada em propósito, né? Será exibida, a rotulagem do cristianismo será exibida por qualquer pessoa. Todavia, a fé cristã revelar-se-á pura, incondicional e sublime em raros corações. Olha bem. Será que tem alguma coisa a ver quando Cristo nos proclamava que muitos seriam chamados e poucos os escolhidos, né?
rotulagem de cristianismo será exibida por qualquer pessoa. Todavia, a fé cristã revela-se-á pura, incondicional e sublime em raros corações. Quer falar alguma coisa? Estou ainda testando aqui. Ah, eu falei como a gente começou entendendo o processo, né? A questão das nuvens de testemunhas que nos cercam e como as questões que são de fato fortes, necessárias à humanidade, obviamente têm interferências, né? E um trabalho dessa natureza, afinal de contas nós somos, né, também do meio, né, que pode ser, digamos assim, verificado, influenciado, natural, né? Mas para cima dele, com fé em Deus, o que a gente consegue? Diga aí o que é que você ia dizer. É, quando ele fala aqui, né? Estou dessa... falando da rotulagem, isso, né? E da questão da fé viva. É, quando ele coloca, né, no início, antes da rotulagem, que ele coloca cor religiosa, ou seja, muitas religiões são caracterizadas justamente por essa rotulagem. A gente já conhece, ah, aquele ali é de tal religião. É porque justamente, né? ele está no externo, né? Isso. Na vestimenta exterior e não na questão íntima, exatamente, de fórum mesmo, de desenvolvimento. Porque não é a roupa que, ou a rotulagem, o nome, né, que vai realmente, é, como ele disse aqui, exibir o verdadeiro cristão. É, mas sim a fé. Só que a fé que Emmanuel vai trazer não é essa fé cega. E aí é a grande diferença, né? A fé cristã revela-se a pura, incondicional e sublime em raros corações. E aí a gente precisa, né, Queiroz, entender o que é essa fé incondicional. Eu acho importante a gente, né, verificar, é, essa questão e diferenciar. Porque, em outras palavras, aqui, Emmanuel está falando de fé e de crença. Sim. Né? Eu achei um texto muito interessante, que qualquer um de vocês pode acessar de casa. Está no site O Espírito Imortal. É de autoria de um companheiro, né, do movimento, chamado Morel Felipe. Esse trecho ele publicou em 19 de setembro de 2012. E é bem interessante. E é um texto bem suave de conversar, uma linguagem bem simplificada, que nos faz entender essa questão. Não é de todos. Né? Uhum. Não é de todos a fé. Porque na rotulagem, você não usa a fé. Na rotulagem, você usa a crença. E aí vamos entender, vamos ver esse textozinho que o nosso irmão traz, né? Nosso irmão Morel, que facilita bastante o nosso entendimento das questões. Ele diz, ele pergunta, começando, você sabe a diferença entre fé e crença? Eu imagino que seja mais ou menos isso. A fé nasce e morre dentro de cada um. Observemos bem, a fé nasce e morre. Ele está falando de uma existência, né? Não da vida. Porque também a gente tem que aprender a diferenciar a vida, que é imortal, e a existência, que é esse momento. O momento Queiroz é uma existência. Vai chegar um ponto que a existência Queiroz morre. Mas a vida, espírito, prossegue. Então ele diz que a fé nasce e morre dentro de cada um. A fé é uma energia ou sentimento intransferível. Prestemos atenção nessa frase. Um sentimento intransferível e uma experiência totalmente pessoal. Só daí a gente entende
que eu não posso fazer você ter fé. Eu não posso pedir a você e doar a você, porque é algo interno, é algo pessoal. É uma experiência pessoal. É aquela história, né, que eu posso dizer. Aquele que crê, ele ouviu dizer, ele ouviu falar. Mas aquele que tem fé, ele vivenciou. É uma diferença total. Total. Porque aquele que vivencia, ele entende, ele sabe. Aquele que ouviu dizer, ele até pode achar interessante. Mas ele não tem os pontos para saber, para entender. Por isso que é tão difícil a questão, e por isso que é também uma história de desenvolvimento. E a gente vê, só a partir desse ponto, como de fato os movimentos religiosos do mundo, e quando eu falo movimento, também o espírita, ele é mais por uma questão de crença do que uma questão de fé. A crença é a sensação, olha o que ele diz. É a sensação de que alguma coisa é verdadeira. Ora, se você tem uma mera sensação de que algo é verdadeiro, pode não ser também. Uhum. Você não pode está, ser modificado. Você não está convencido. Você pode acreditar ou não? É a história, né, do medo da morte. Eu sei lá se a vida existe de fato do outro lado. Eu sei lá se Deus é ou se não é, porque é algo, é só um entendimento, uma sensação, mas não é algo substancial, algo, como ele diz, que faz parte do ser, é uma energia do seu íntimo, né? Sem que se questione a crença, no caso, é uma sensação de que alguma coisa é verdadeira, sem que se questione a procedência desta coisa. E a gente vê pouco isso por aí. Uhum. Né? Se aceita apenas. Sem que se questione se essa coisa pode ser provada ou não. Uhum. Eu engulo. Eu simplesmente aceito. Eu ouvi dizer e aceitei, pronto. É uma crença, mas não é fé, né? É muito, muito importante isso. E aí, Kardec, quando ele nos traz a fé raciocinada, gente, ele inova, ele transcende, ele realmente modifica, ele é um divisor de águas no tocante à questão do desenvolvimento desse sentimento, dessa energia íntima, dessa experiência, né? Que é a fé, mostrando-a que ela deve ser raciocinada. Ou seja, eu tenho que fazer da crença uma questão de fé. Porque é muito fácil, quando eu começo a transcender, quando eu começo a buscar algo, eu tenho a crença. Então, essa crença me faz animar-se, me faz ir. Mas na medida que eu vou entendendo, que eu vou internalizando, que eu vou raciocinando, que eu vou dando lógica, ela inevitavelmente, inexoravelmente se converte em fé. Por isso que Kardec diz que ela é inabalável. Inabalável mesmo. Pode vir o que for. Aquele que de fato entendeu piamente, nas entranhas da alma, a questão espírita, não tem outra religião no mundo que o convença a mudar. Então, é balela um indivíduo ou outro que chega e diz: já fui espírita e hoje eu sou A ou sou B.
ele, na verdade, nunca, nunca entendeu, nunca chegou ao raciocínio para entender a fé que o Espiritismo pode não, é capaz e nos dá. Então, ele nunca foi espírita. Ele até que tentou, mas não se aprofundou. Ficou na superficialidade, na mera crença. Por isso que ele mudou. Isso. Isso é muito importante, Pérez, essa diferença, porque a gente tem uma dimensão muito maior, né? Porque a crença, ela pode, muitos dizem, tem até um termozinho assim, ah, isso foi pela graça, né? Então, a minha fé fez isso. Na verdade, ela não pode ser explicada, a crença. Mas a fé espírita usa a razão e, por isso, pode criticar e examinar o objeto da fé. E isso é completamente diferente. Você poder ter a liberdade de questionar, de analisar, de não se permitir ser manipulado, nos coloca em outro lugar, utilizando a razão como um mecanismo de liberdade. É totalmente diferente daquela crença que muitas vezes você é envolvido e manipulado a acreditar porque é assim. E se é assim, você não questiona. Mas quando você está diante de algo que diz, olha, tua fé se baseia numa coisa que é racional, que pode ser entendida, que tem uma lógica, que tem um discernimento, que te coloca livre para escolher. Aí, se você exerce esse seu livre-arbítrio, você passa a ser autor, por isso que é uma experiência íntima, é uma experiência particular, né? E isso é extraordinário a gente ter essa compreensão, porque abre uma dimensão de entendimento muito maior do que é realmente a fé, né? Porque existe uma lucidez. Você vai buscar conhecer, né? Você vai compreender aquilo. Porque a fé espírita, ela é o efeito das coisas e não a causa em si, né? Porque ela é o efeito. Porque o indivíduo possui a experiência, a vivência. Por isso que o nosso companheiro diz aí que é uma experiência pessoal, né? E quando você vivencia a fé nessa lógica, aí ela se torna inabalável, né, querido? Porque quem tem fé, né, o diferencial primordial, quem tem fé sabe. Somente. Quem tem fé sabe. Quem tem crença pode saber, ou apenas pensa que sabe. Mas, como a gente já disse, Mary, ela fica na dúvida. E se ela não se aprofundar, se ela não buscar, se ela simplesmente ficar na teoria, ela não vai passar da mera crença. Porque a fé que eu tenho, a fé que você tem, não pode ser transmitida. Agora, a crença pode ser ensinada, né? O que a gente está fazendo aqui é ensinando a crença do Espiritismo. Mas o desenvolvimento da fé cabe a cada um no ponto do que vai fazer naquilo que a gente está passando, né? Naquilo que a gente está discutindo hoje ou qualquer outro momento dos estudos que são feitos dentro da doutrina. E isso nos leva a vivenciar melhor nossa existência, né? E compreendendo a dinâmica das coisas, a dinâmica da vida. E não simplesmente seguir a nossa vida sendo cegos, manipulados, né? Isso é muito importante, porque isso faz, essa fé raciocinada faz que a gente busque nos desenvolver.
Porque a gente vai tendo essa, como a gente vai tendo essa compreensão, há uma necessidade de fortalecimento, há uma necessidade de você querer fortalecer essa fé. E a gente deve ter muito cuidado com a questão da verdade. Por quê? Como a crença ela é disseminada, e esse disseminar ele é adaptado de acordo com os valores individuais de quem está passando. Se essa pessoa ainda não trabalhou em si defeitos, né? Se ela ainda não preza pela questão da humildade na busca, se ela tem um conceito muito forte, preconcebido das coisas, sem olhar num leque maior ao seu redor, ela pode estar alimentando uma crença falsa. Mesmo que para ela tenha todo um embolso De de verdade. verdade. Tenha todo um embolso, tenha toda uma questão de verdade. Mas é a verdade dela. Isso é muito sério. Porque o Espiritismo ele é tão profundo, mas justamente o momento em que ele veio, século XIX, revivendo algo que transcende a humanidade e transcende ela ainda, em milênios, porque é a boa nova, é o Cristo, é a lei natural no seu cumprimento fiel, sem mácula, sem, como é que se diz, entrelinhas. É a vivência, né? É o puritanismo, eu acho que eu posso usar essa palavra, da essência primordial de Deus. Então, eu não tenho condições hoje, como na época do Cristo, como na época de Kardec, e ainda não voltei por muitos séculos, de dizer, eu tenho a verdade pura E sim, Simples certo. não, e certa, pura e certa, porque o entendimento ele é relativo. A verdade, apesar de ser uma, mas o seu entendimento, justamente por se basilar nos conceitos e nas questões íntimas, ela é muito relativa, né? Porque eu vou passar a minha crença de acordo com a minha vivência, de acordo com o cintilar que eu tenho já balizado como fé. Obviamente, isso me deixa muito mais antenado no sentido de ouvir e buscar. Não apenas já começar na prática, mas buscar. É o conceito da universalidade dos ensinos que Kardec nos deixou de legado. Uma palavra, um conceito, uma questão que venha, ela tem que estar de acordo com a universalidade de fontes. Ela não pode se diferenciar, se for verdade, dali, daqui, dacolá. Se houver uma diferenciação, há alguma coisa aí. Alguma coisa não está batendo bem. Então a gente tem que ter essa base para adquirir essa certeza, só realmente muita atenção e muito despreendimento. Sair de si e vivenciar o mundo sem deixar-se ser do mundo. Porque, mas Jesus, né, apesar de ser difícil, mas ele pediu que a gente tivesse bom ânimo. Porque se ele venceu o mundo e que se ele trouxe a nós o conceito da verdade, é nele, não é à toa que ele, né, disse que através dele é que a gente pode chegar a Deus. Mas não é ser cristão, é internalizar esses conceitos que são universais. Que são universais. Né? É buscar a verdade onde ela estiver e ampliá-la. Agora, obviamente, eu tenho que ter uma base. E nós temos a base. Nós temos a base no Cristo.
nós temos a base revivida, né, na terceira revelação, que é o Espiritismo. E em tantos e tantos conceitos, vivências e esclarecimentos que diuturnamente, constantemente chegam a nós. E que também a vida, como escola, vem nos proporcionando a cada oportunidade para que a gente possa se burilar, para que a gente possa se melhorar, né? Então, jamais o indivíduo que está compartilhando a verdade de forma universal, ele vai querer impor. Não tem como. Ele vai convidar, ele vai trazer o conceito à experiência. Apenas na vivência. É por isso que a fé sem obras ela é morta. Né? Porque você fica só na mera especulação na crença. Mas a fé com obras, ela é o movimento, é o movimento, ela é o dinamismo. Ela é essa experiência, essa internalização íntima. Daí todo o diferencial para que a gente possa ser bem sucedido. Você ia começar? Não, eu ia justamente, que Emmanuel fala justamente disso, né? Que muita gente deseja assenhorear-se dela, da fé. Como se fora mera letra de câmbio, enquanto que inúmeros aprendizes do Evangelho a invocam, precipitados, qual se fora borboleta em radia. E esquecem-se, porém, de que, se as necessidades materiais do corpo reclamam esforço pessoal diário, as necessidades essenciais do espírito nunca serão solucionadas pela expectação inoperante. Que é justamente isso que a gente estava falando, da ação, da fé que é movimento. Essa fé-crença é aquela fé que só contempla, mas a fé... não vivencia. Exatamente. A fé viva, né? A fé que o Cristo traz é essa fé operante e não inoperante. Então você vê como um pequeno trecho de um versículo menor ainda que Emmanuel nos traz, quanto aprofundamento, quanto a filosofia, quanto pensar, quanto raciocínio nós temos a desenvolver. Né? E aí... a gente chega numa questão que dentro do movimento a gente tem que ter muito cuidado. Essa história de uns quererem, né, ventilar ou quererem ser senhores da pureza, né, da pureza doutrinária, dizendo, né, ou indo de encontro a questões A ou B, muitas vezes que seja questões que têm que ser discutidas, têm que ser analisadas e até retiradas, né? Mas a forma com que usa, né, no tocante à formalização, no tocante à ideia, no tocante ao desenvolvimento, é muito aversa à questão da fé. Da fé raciocinada, da fé crística. Porque quando faltamos com a caridade, faltamos com a fraternidade, muitas vezes nós afastamos trabalhadores que poderiam dar contributos riquíssimos à causa, por justamente não o entendermos e querermos que tudo seja da forma que a gente acha que tem de ser. Tudo bem que ninguém está falando aqui que a casa espírita vai ser um circo de experimentação. Longe disso. Mas o critério do diálogo, o critério da fraternidade, o critério de usar essa energia, como diz o texto que a gente leu, que é a fé, no sentido de trazer ao raciocínio, trazer a lógica para o entendimento, para a construção.
Porque quem é que não erra? Quem é que não faz coisas que depois têm que ser modificadas porque se verificou a priori que estava errada? E são essas coisas que a gente tem que ter muito cuidado e zelo. Porque a doutrina, como que trouxe Jesus, que é a mesma coisa, ela é sempre um convite à reforma, ao trato, à mudança, à fraternidade. E nisso a gente tem que ser bastante flexível. Tem que desenvolver mesmo, como diz, né, aquele jogo de cintura. Porque o ruim de fato é quando eu expulso literalmente aquele que poderia ser um trabalhador maravilhoso. Eu aprendi com a doutrina, internalizei isso mais piamente, mais fortemente com ela. Contra fatos não existem argumentos, né? Então sempre é bom a gente estar aberto para ouvir. Mas no conceito da universalidade dos ensinos que Kardec nos deixou, também está preparados para o debate, para o questionamento, para trazer à tona a verdade de Deus e não a minha, nem a sua, nem a de outro. É esse cuidado, é esse zelo que nós da doutrina temos que ter. Não é isso? Para continuarmos na fé viva. Na fé viva. Porque quando a gente pega outro texto de Paulo, quando ele aquela carta aos Coríntios, que ele fala do amor, né? Quando ele fala do amor, e a doutrina espírita não é uma religião de formalidades. Ela tem que ser entendida, tem que ser vivenciada, tem que ser aceita, tem que ser experienciada como a religião do amor. Foi essa que o Cristo trouxe. E se o cristianismo, aliás, se o espiritismo é a revivescência do cristianismo primitivo, então temos que nos entender pelo amor. E sem fraternidade, sem essa vivência que o Cristo trouxe, estaremos longe de promover de fato o que o Espiritismo espera que nós promovamos, a partir do nosso foro íntimo, a partir da nossa mudança, a partir da nossa perspectiva de transformação moral. Porque o amor, como Paulo disse, que eu citei antes, tudo é suporta, tudo espera, tudo conquista, né? Porque o amor é paciente, porque o amor é tolerante, porque o amor é o amor, não é? E aí, fechando aqui, né, Queiroz? Emmanuel nos diz, né? Admitir a verdade, procurá-la e acreditar nela são atitudes para todos. Contudo, reter a fé viva constitui a realização divina dos que trabalham, porfiaram e sofreram por adquirir. Adquirir a fé. Então, isso é muito profundo e muito interessante. Eu posso até admitir a verdade, posso procurar, eu posso até acreditar nela. Isso aí está para todos. Contudo, só vai reter. O que é reter? Eu vou absorver, internalizar a fé viva. Ela se constitui justamente dessa realização divina dos que trabalham, dos que praticam, dos que experienciam, vivenciam, né? Passam por todos os movimentos que é necessário passar para poder adquirir e ser realmente, né? Poder dizer, eu vivenciei isso, por isso eu tenho fé. Então, é na vivência do dia a dia, na superação. E quando Emmanuel fala que eles sofreram para adquirir essa fé, é porque tiveram de abrir mão das suas Isso. verdades, sair da sua zona de conforto, da mão palmatória,
ouvir o próximo, se questionar, vencer o orgulho e a vaidade dentro de si e trocá-los, metamorfoseá-los pela humildade, que é a partir da humildade que a gente começa a busca para o caminho do amor. É isso aí, meus irmãos. Mais alguma coisa, Maria Luísa? Acho que o ensinamento da noite, né, é para que estejamos atentos a vivenciarmos no nosso dia a dia, questionar as nossas posturas diante do ensinamento do Cristo, para que a gente realmente possa ser esse trabalhador firme, ciente, né, de que estamos aqui para vivenciar, como você disse, a religião do amor. E a responsabilidade do ser cristão já é grande. E do ser cristão espírita, meus irmãos, sem dúvida, é maior ainda. Mas nos arvoremos no Cristo, porque com Ele a fé é viva. E essa fé viva, ela vai transcender, ela vai ir além das nossas vidas. Um beijo no coração de todos. Até semana que vem com mais um estudo, sem dúvida, maravilhoso, de mais uma página aberta em mais uma obra de Emmanuel para o esclarecimento de todos nós. Muita paz e até semana que vem com mais uma página aberta.